Bom dia, pessoal. Aqui quem fala é Genesi Ferreira do canal Genesi Titã. Estou aqui em Carnaíba, certo? Especificamente na feira de gado. Vejam aí. E é isso, pessoal. Deixa aí o seu comentário do que você achou. E logo de cara se inscreva no canal, ative as notificações, fique por dentro de tudo que acontece no canal, certo, pessoal? Sem mais delongas, vamos começar, né? A chuva já vem aí. E é isso, pessoal, vamos começar. Aí, pessoal, entrando aqui no curral. Não. Começar aqui por Emerson. Olha aí. Bem mansinho, pessoal, vejam aí. Só dois mil. Vai buscar. Diz aí o preço. 8.300, pessoal. Aqui, ó. 8.300, beleza, pessoal? Já vou aí. Olha aí. Ah, faz tempo. Deixe teu número, Emerson, por favor. 9.19.4480. Olha aí, pessoal. Falar com o Emerson, viu? Vamos que vamos rodar aqui. Veja aí, pessoal. Aqui mais uma junta, certo? Olha aí. Amarrado aqui no murão. Olha aí, ó. Certo, pessoal? Olha aí. Vamos filmar rápido hoje, né? Que a chuva tá vindo aí, certo? Aí. Bom dia. Aí, pessoal. Quanto o valor, senhor? 6.700, pessoal. 6.700 aqui, ó. Vejam aí. Certo, pessoal? Feira de gado de Carnaíba, ok, pessoal? A última do mês de janeiro. Vejam aí. Olha aí. Certo? Valeu! Vamos que vamos, pessoal. Vamos rodar aqui. Olha aí, pessoal. Vejam aí, duas juntas aqui. Certo? Olha aí, ó. Bom dia, senhor. Quais são os preços, senhor? Sabe? Essa aqui é 6, aquela é 7. A branca. A preta é 6, pessoal, e a branca é 7, ok? Olha aí. Vejam aí, certo? Vou dar um giro aqui em torno e vocês checam a qualidade, certo? Ver se vale o preço que o senhor determinou. Olha aí. Não entendo muito, mas só vejo qualidade, certo, pessoal? Olha aí. Quiser vir fazer negócio, venha pra cá pra feira, certo? Carnaíba, feira do gado, olha aí. Muito bom. Aí. Certo, pessoal? Aí. Obrigado. Vamos que vamos rodar aqui, pessoal. Que é um dos boi bebe água. Vamos aqui perguntar o preço aqui. Olha aí, pessoal, tô aqui no canto, certo? Olha isso aqui. E aí, beleza? Isso aqui é o senhor, é? Olha aí, pessoal. E aí, bem direitinho. Ok, ó. Vai ver, bebê, que é o preço. É. Negócio de 2.000. Foi. Eu vendi um troço aqui. Tá quanto o valor, senhor? Isso é 8.900. 8.900. Ó, tem o outro ali, né? É, variado ali. Ó, já parei aqui, viu? Ó. Bem massinha. Com certeza, olha aí. É. Bem pareado, pessoal. Veja aí o outro. Certo? Olha aí. Testado, olhou pra câmera aí, a boiada aí é testada. Aí, pessoal, veja aí, testado.
Valeu. Falou, Renan. Que bom, pessoal. Olha aí. Olha aí, pessoal. Muito bom, né, pessoal? Vejam aí. Olha. E aí? 6.500 essa aqui, né? Certo. Essa aqui também é seu? 3.300, pessoal. Vejam aí. Olha aí. Do senhor ali de camisa amarela, certo? Olha aí. Vejam bem direitinho. Não é manso de cá. Olha aí. Esse aí é molezinha pra avançar. Dá trabalho. Vejam aí, pessoal. Vem aqui pra feira. Garanta qualidade, certo? E bom preço. Aí, estão se interagindo. Certo? Valeu! Nada. Olha aí, pessoal. Vamos que vamos. Aqui, outro soltar aqui. Isso aqui, é. Sabe o que é do amarelo? Aí, pessoal. Bom dia, senhor. Oi. Quais são os preços de hoje? Olha aí. Vejam aí, pessoal. Vamos olhar aqui à frente. Vejam aí. Olha aqui com preço, ó. 4.700. 4.700, pessoal, aqui. Olha, veja aí. Bem direitinho, certo? Ela é nova, pô. Ela vem engordar agora. Tem mais algum, senhor? Aqueles ali, né? É quanto valor? 3.700. Esse aqui, pessoal, que ele quer se referir, ó. 3.700, certo? Eles não estavam ali porque eles estão soltinhos aqui na feira. Beleza, olha aí. Esses dois aqui. Certo, pessoal? Olha aí. Beleza? Vamos que vamos. Vejam aí, pessoal. Aqui é a vista, né, da feira, certo? Olha aí. Olha aí. Olha que massa. Bom dia, senhor. Até que tá o preço do gado? Certo. Olha aí, pessoal. Olha aí, certo, pessoal? Olha, rapaz, ele tá gostando. Pronto, pessoal, vamos aqui para os outros currais, certo? Vamos pro próximo curral, certo? Obrigado. Vamos aqui. Isso aqui não tem ninguém aqui, pessoal? Então vamos pro próximo, certo? Olha aí. Oi. Bom dia. Bom dia. Olha aí, pessoal, o curral aqui. Oi. Veja bem direitinho. Fala. Olha aí. Certo? Subir mais um pouco pra vista ficar melhor. Olha aí, ó. Bom dia, senhor. Bom dia. Tá quanto o preço aqui do gado? A 2.800. 2.800, né? Olha aí, pessoal, 2.800 a partir aqui, viu? Ó. Certo? Olha aí, ó. Certo, pessoal? Olha aí, ó. Mais uma vez. Certo? Obrigado. Próximo curral. Esse aqui é o próximo. Olha aí. Bom dia, senhor.
Dia. Tá quanto o preço da boiada, por favor? Tem todo o preço pra estar aí, 2.300, 2.700, 2.800. Certo. Vejam aí, pessoal, olha aí. Olha aí. Muito bom, né, pessoal? Vejam aí. Vai dar um giro aqui no gado. Hã? Tá aqui mostrando o gado. Os senhores aqui, vejam aí. Eles estão rodando aqui. Obrigado. Vamos. Oi? Esses aqui? Tá quanto o preço? 11.500. É, olha ali também, olha ali. Vai, pessoal. 11.500. Que o Nelore, olha. É bom, né? Top, né, pessoal? É bom. Não. É ótimo. Olha aí. Vai ser mansinho, né, ó? Olha aí. Mas o diabo, mas. Olha aí, pessoal. Filmando aqui. Melhor. Certo? Vai. Bora, amor. Muito bom, né, pessoal? Agora vamos filmar o último curral ali, certo? Vejam aí, pessoal. Esse é o último curral que eu vou filmar. Aquele ali também não tem dono. Por enquanto, foi passear, certo? Vamos ficar aqui. Vejam aí. Michel? E aí? Pode dizer os valores? R$7.200 a maior e os outros a R$2.200. Vejam aí, pessoal. Descer aqui para filmar. Olha aí, ó. Certo, pessoal? Olha aí. Beleza, pessoal? Olha aí. Valeu. Viu, Renan? Primeira? Primeira. Tá quem? Esse preto me dá a bandinha pra falar. Parei aqui pro curral. Parei esse aqui. Vamos lá, quem? Ali? Bem, pessoal, vamos acabar aqui as filmagens, certo? Já filmei o que tem que filmar. Ali se a gente filma uns caprinos e ovinos, certo? Olha aí, pessoal, esses aqui que não, o dono não tá presente também não tem. Né? Vou filmar. Máximo eu filmo. Vamos pra lá pros caprinos e ovinos, pessoal. Vejam que aqui já acabou, certo? Quero aqui mandar meu abraço aqui pra Nego, do Gol Quadrado, Pedro Florencio, Deval, Alex, do canal Nascimento Construções de Serra Talhada, certo? Vai, pessoal. Vamos que vamos. Ó, pessoal, esse aqui também é de Emerson, certo? O rapaz que eu filmei logo no comecinho, vejam aí. Olha aí. Ia acabar a filmagem, mas notei que tem esses dois aqui que são dele, certo? Vejam aí. Começou a serenar. Acredito que vai chover já já. Ele ali tá conversando, né? É, mas pode dizer os preços, por favor? 8.800 a maior. 8.800 a maior. E 6.900 a menor. Opa, e 6.900 a menor.
Vejam aí, pessoal, mais uma vez, pra gente finalizar aqui na feira de gado, certo? Beleza, pessoal? Vamos que vamos. Vamos ali nos capins e ouvindo. Certo, pessoal? Agradeço a todos que me assistiram até agora. Partiu agora, vamos para a feira de caprinos e ovinos, ok? Pessoal, estamos aqui nos caprinos e ovinos, certo? Vejam aí. Opa! E aí, tá bom? Tô bom. Que é do senhor, né? É. Pode dizer os preços, por favor? É 552 morreu. Uhum. 402 e 500, ok. Vamos filmar aqui de perto, certo, pessoal? Vejam aí. E aí. Beleza, pessoal? Obrigado. Olha, pessoal, tem umas galinhas aqui, ó. Beleza? Olha aí. Bom dia, senhor. Tá quanto o preço, senhor? As galinhas? A 30 reais, pessoal. Ui. 30 reais, pessoal. Pode vir aqui que tem negócio, viu? Porque baixou muito, viu? Que tava, nesses tempos, tava quase 40. Olha aí, ó. Certo, pessoal? Vejam aí. Olha aí. Obrigado. Para finalizar, pessoal, vamos mostrar aqui uns suínos que tem na feira, certo? Olha aí. Vejam direitinho. Confira a qualidade. E venha conferir aqui na feira de gado, aqui especificamente lado de fora da feira, certo? Suínos aqui, perguntar o preço. Bom dia. Bom dia. O senhor pode dizer os preços aqui? 250. A 250. Certo. Olha aí, pessoal, a 250, certo? Vamos aqui do outro lado. Olha aí. Tem um palinho. É a raça pura aí. É. Certeza, olha aqui, pessoal. Beleza, pessoal? Sim. Então, obrigado, senhor. Valeu. Aí, pessoal. Pessoal, estou aqui finalizando o vídeo, certo? Espero que tenham gostado. Aqui é a feira de Carnaíba, certo? A feira de gado. É, gostaria aí de deixar um abraço para todos vocês que são inscritos. Quero agradecer pelos 9 mil inscritos também do meu canal, certo? Muito obrigado. E você também, que ainda não é inscrito, pode se inscrever e conferir tudo que rola nas feiras, certo? Da região do Pajeú, feiras de gado, ok? Vamos que vamos, pessoal. Muito obrigado por até agora estar me assistindo, certo? E é isso, pessoal. Fui. Falou.